Você é batera, tem uma postura ideal para tocar um instrumento? Uma postura ideal é sempre muito importante para prevenir lesões. A gente vê bateras com posturas totalmente diferentes que causam lesões e a pessoa não sabe. A gente vê pessoas que tocam com o tradicional grip, que fazem aquela curvatura da coluna, né? A gente vê pessoas que tendem a flexionar o tronco para frente e isso vai causar dor, vai causar desconforto. A postura é um mito, né? Um enigma, mas sim, existe uma postura ideal para quem toca bateria e é muito importante você saber dessa grande informação para você não ter lesão e não ter problema de coluna e no corpo como um todo. Então fica ligado que aqui a gente vai falar sobre esses e outros assuntos sobre saúde do músico.